Sofia, dança. Sob pressão ali, quando não podia errar, porque o Red tinha campeão nos Estados Unidos, ele veio para a terceira vitória consecutiva com 6 gols em estreia. Já volta no Esporte Espetacular, todas as atrações do Esporte Espetacular, e ainda hoje, bati um papo com o técnico Tite lá no centro de treinamento do Corinthians, aliás, belíssimo no centro de treinamento do Corinthians, vários campos de futebol, dizem que tem um trabalho de investigação, de recuperação, dos menores. Primeiro dia dele, no Tite, sou, falando muito, falando à vontade, falando com prazer, com felicidade, tá curtindo.